Thriller, Billie Jean, Bad, Black or White, Beat It, Smooth Criminal, e entre vários outros sucessos que praticamente todo mundo conhece. Sucessos esses que foram feitos pelo rei do pop, também conhecido como Michael Jackson. Com suas danças únicas, seus clipes sempre muito bem feitos, com uma voz impecável e músicas inesquecíveis. Então decidimos trazer um vídeo aqui completão a respeito da história dele, para vocês saberem um pouco mais sobre quem foi Michael Jackson. Sua infância, seus sucessos, suas polêmicas, o seu auge e até mesmo o seu fim. Então galera, se ainda não é um inscrito, se inscreva no canal e, como de costume, vai deixando logo o seu joinha. Yeah! Pois hoje então iremos contar pra vocês quem foi Michael Jackson. E agora então, puxa a vinheta. Se você já era grandinho em 2009, provavelmente vai se lembrar como foi chocante para o mundo receber a notícia de que Michael Jackson não estava mais vivo. Michael Jackson, para quem não sabe, foi um cantor, compositor, dançarino e produtor musical, mas infelizmente faleceu em 2009. Porém, durante seus 50 anos de vida, Michael se tornou um sucesso mundial e ele se entregou para a música desde cedo, conquistando muitas pessoas ainda quando era criança. Michael nasceu no dia 29 de agosto de 1958 e nasceu lá em Indiana, nos Estados Unidos. Michael Joseph Jackson, filho de Joseph Walter Jackson e Catharine Cruz Jackson. Michael foi o sétimo filho a nascer do casal, e ao todo ele tinha 8 irmãos, sendo 5 homens e 3 mulheres. Ele veio de uma família afro-americana bem humilde. Seu pai Joseph era operário de guindaste, e sempre reforçou a ideia de que todos seus filhos nasceram para brilhar, pois segundo o pai, seus filhos tinham muito talento. O pai, Joe Jackson, era operário, mas também tinha o seu lado musical e trabalhava com música, já que tocava em uma banda de riff and blues e fazia os seus trocados. E no começo dos anos 60, Joe Jackson teve a ideia de pegar os seus 3 filhos mais velhos, Jack, Tito e Jermaine, e criou a banda Jackson Brothers. E logo depois, Michael e seu outro irmão Marlon também entraram no grupo. E agora então a banda era formada por 5 pessoas. Porém galera, Michael entrou ali no meio apenas para ser um coadjuvante, só para preencher mesmo um espaço vazio. Então em 1964 foi formado The Jackson 5. Michael Jackson tinha apenas 6 anos quando se apresentou pela primeira vez, e por chamar muita atenção no público, ele acabou se tornando um dos cantores principais do grupo. E aí então a banda gravou seu primeiro disco lá em 1969, e foi um baita de um sucesso. A banda emplacou vários clássicos, tipo ABC, I'll Be There, depois disso, a banda começou a fazer um sucesso gigante. E é por isso então que Michael Jackson se tornou um grande astro ainda quando era criança, pois mesmo sendo muito novinho, já impressionava a todos com sua voz impecável. O pai era o empresário da banda, e ele também era muito severo com os filhos, como pai e também como empresário. Joe Jackson obrigava seus filhos a passarem horas ensaiando, para que eles pudessem aperfeiçoar ainda mais as suas apresentações. E em muitas vezes, os garotos eram forçados a chegar até o seu limite. Os anos foram se passando, o grupo foi crescendo cada vez mais, e Michael também foi ficando cada vez melhor. Até que aos 13 anos, Michael Jackson decidiu começar a sua carreira solo. Porém, ele não abandonou seus irmãos na banda Jackson's 5. Michael conseguiu fazer os dois trampos, seguindo carreira solo e também com seus irmãos, paralelamente até um certo período. E agora então, galera, vamos ver um pouco de como começou a carreira solo de Michael Jackson. Dos 13 aos 23 anos. O seu primeiro hit com carreira solo foi a música Got To Be There. E foi lançado em 72 e fez um enorme sucesso. Mas como já falamos galera, Michael começou a sua carreira solo sem abandonar seus irmãos. E é por isso então que ele continuou fazendo grandes turnês com a banda Jackson's 5. E esse lance, na verdade, de seguir carreira solo e continuar com os irmãos, foi deixando Michael cada vez mais famoso. Tanto é que Michael, aos 20 anos, atuou em um grande filme, o filme The Wiz, que era uma adaptação do filme Mágico de Oz. E Michael nada mais era do que o espantalho no filme. Ele estava com várias maquiagens, se liga aí, nem parece que é ele. E foi nesse set de filmagens que ele conheceu um produtor e empresário famoso, Quincy Jones, e depois disso os dois começaram a trabalhar junto. Estava indo tudo tranquilo na vida de Michael, até que em 1979, quando Michael tinha apenas 21 anos, ele abalou e sacudiu o mundo inteiro depois de lançar o seu segundo álbum solo, Off The Wall. O álbum era uma mistura de black music e disco, e acabou se tornando referência mundial, vendendo cerca de 10 milhões de cópias. E foi nesse mesmo período, galera, nesse mesmo ano, em que Michael acabou caindo e
sofreu um acidente, quebrando assim o seu nariz. E foi aí que ele também fez a sua primeira plástica. Michael já estava bombando na década de 70, mas explodiu mesmo na década de 80. Mas foi a partir dos anos 80 que praticamente todo mundo começou a idolatrar Michael. Porque o cara, galera, era simplesmente de outro mundo. Ele não parecia ser um artista igual aos outros. Pra vocês terem noção de como Michael era um ET e um garoto muito prodígio, brincadeira, tá? Não era ET não, tô brincando. Lá em 1980, Michael ganhou 3 American Music Awards com apenas 22 anos de idade, com a música Don't Stop Till You Get Enough. E essa galera foi eleita como a melhor canção de R&B e Soul. E você acha que esse foi o único? Claro que não, né, galera? No ano seguinte, de 1981, ele ganhou outro prêmio como o melhor artista masculino de R&B. E foi depois disso então que Michael literalmente começou a voar sozinho, saindo de vez dos Jackson 5 e também dispensando seu pai como agente. Dos 23 aos 26 anos. No dia 1º de dezembro de 82, aos 24 anos, Michael lançou um álbum que levaria sua carreira a níveis completamente diferentes. Isso porque, galera, Michael lançou o famoso álbum Thriller, que foi um sucesso imediato, se tornando o álbum mais vendido de todos os tempos, vendendo no mundo inteiro mais de 50 milhões de cópias. O sucesso do álbum e da música foram tão grandes que ele foi indicado ao Grammy 12 vezes e ganhou 8 delas. Não é à toa que esse álbum foi um grande sucesso, pois ele veio com vários clássicos musicais que todo mundo conhece, como por exemplo Billie Jean, a própria música Thriller, The Girl Is Mine, Human Nature, e entre vários outros sucessos. E foi nesse mesmo ano que Michael lançou o clipe da música Thriller. E se você não sabe, esse videoclipe foi uma grande revolução pra época, pois não se tratava de um videoclipe simples. Michael fez o clipe como se fosse um curta-metragem, com vários efeitos especiais, maquiagens realistas de monstros, sem contar também das elaboradas coreografias. Todo mundo sabe, né? Esse, galera, também é considerado como um dos videoclipes mais bem feitos de todos. E foi também nesse mesmo ano em que Michael mostrou para o mundo o seu famoso passo de dança, o Moonwalk. Dos 26 aos 32 anos. Michael Jackson então tinha chegado ao auge da sua carreira. Aos 26 anos, seu sucesso já era extremo. E com a sua fama lá nas alturas, em 1984, Michael assinou um contrato publicitário milionário com a empresa Pepsi. Mas durante as gravações de um desses comerciais, Michael sofreu um acidente muito grave. Os fogos de artifício acabaram pegando no cabelo dele, causando assim queimaduras enormes em seu rosto e em sua cabeça. Ele teve seu cabelo incendiado por fogos de artifício e teve que passar por uma cirurgia plástica. E como já falamos, galera, foi justamente nos anos 80 em que Michael ficou ainda mais conhecido e também passou a ser conhecido como o rei do pop, se tornando assim um ícone cultural no mundo inteiro. E em 85, Michael Jackson idealizou um projeto com uma canção chamada We Are The World. A canção, galera, foi composta junto com Lionel Richie. Porém, galera, para cantar essa música, foram convidados os maiores artistas de todo o mundo. Nessa música We Are The World, Michael reuniu 44 artistas, entre eles Lionel Richie, Bob Dylan, Tina Turner, Stevie Wonder, entre vários outros nomes muito grandes e famosos. Tudo para um propósito, combater a fome na África. A música conta com vários artistas e com certeza você já ouviu. Estamos falando da música We Are The World. E Michael jovem já estava fazendo tudo isso. Ele tinha um propósito social, sempre teve, de fazer a diferença no mundo. E no período também dos anos 80, além dessa clássica música, Michael também gravou com outros grandes nomes, como por exemplo Paul McCartney, música também com Stevie Wonder e vários outros artistas. E em 1987 tivemos um outro álbum lançado por Michael, dessa vez o álbum chamado de Bad, e também fez um enorme sucesso, chegando rapidamente no topo das paradas. O álbum continha música como Bad, Man in the Mirror, e também a famosa Smooth Criminal.
Busca que gerou Michael Jackson na Deep Web, Why Woke. Outro vídeo também pra vocês verem, hein? Muito legal. Michael sempre queria chamar atenção com seus clipes. E isso não foi diferente com a música Bad. O clipe foi dirigido por ninguém menos que Martin Scorsese, um diretor muito famoso de Hollywood, que fez vários filmes famosos como Ilha do Medo, O Lobo de Wall Street e muitos outros. E é aquele clipe onde Michael está todo com a roupa de couro preto, cheio de corrente, e que ele é mal, tá ligado? E depois do lançamento desse álbum cheio de músicas boas, Michael também lançou seu próprio filme, O Moonwalker. No filme, Michael é um herói que precisa lutar contra um traficante de drogas que oferece drogas para as crianças. E esse filme foi um grande sucesso, chegando a faturar $70 milhões em bilheteria. E sem dúvida, uma das músicas que marcou esse filme foi a música Smooth Criminal. Ele joga a moedinha vai, cai na máquina e... Mas como vocês já devem ter percebido, Michael era uma das pessoas mais famosas do mundo, mas mesmo assim não se sentia muita vontade na frente dos holofotes. Ele sempre foi uma pessoa muito reservada e um pouco tímida. Tanto é que Michael deu poucas entrevistas e sempre também falava pouco. E em 1988, quando Michael tinha 30 anos, ele se mudou para um rancho isolado, lá no Vale de Santa Inês, na Califórnia. E foi lá que ele começou a criar o seu próprio mundo de fantasia. O lugar, galera, era enorme e foi chamado de Neverland, a terra do nunca. E nesse lugar, então ele morou sozinho durante 17 anos, em busca de sua privacidade. Mas isso não deu muito certo, já que o isolamento só fez a mídia se interessar mais pela vida dele e expor ainda mais a vida dele. Mas até aí não tem o que fazer, né? Porque o cara era o Michael Jackson. Todo mundo queria saber um pouco mais sobre a vida dele. E chegando em 1990, Michael entrou para o Guinness Book como o artista mais bem pago do mundo na música. Dos 32 anos aos 42 anos. No ano de 1991, Michael lançou mais outro disco, Dangerous. E também nesse álbum vem a música clássica Black or White. O lançamento desse clipe, galera, foi um recorde no mundo inteiro, pois ele foi lançado em 27 países ao mesmo tempo e assistido por mais de 1 bilhão de pessoas. Uma das maiores audiências de clipe até hoje. E a gente aqui do Brasil também teve uma visita especial e até mesmo um clipe gravado aqui no nosso país, lá em Salvador. Uma versão de um clipe da música They Don't Care About Us. O vídeo foi gravado aqui no Brasil, junto com a galera do Olodum. Já no ano de 1993, Michael deu uma rara e polêmica entrevista para o programa da Oprah. E foi essa uma das primeiras vezes onde ele explicou que não fazia tratamentos para virar branco. Michael disse que não tinha escolha. E o que estava acontecendo com a sua pele era por causa de uma doença que ele tinha, chamada de vitiligo. E foi também nessa entrevista que Michael disse que sofreu muito com seu pai. Que ele não era feliz com as coisas que seu pai fazia com ele. Sofria bullying, era forçado a trabalhar e muitas outras coisas que o pai fazia com a pobre criança Michael. Na verdade, o pai fazia isso com todos os filhos. Tanto é que eles ficaram brigados por um bom tempo. E Michael disse nessa entrevista também que, por exemplo, se ele errasse algum passo, né, alguma coreografia, o pai ia lá e batia neles, até que o passo ficasse perfeito. Segundo Michael, durante os ensaios, o pai ficava sentado na cadeira com um cinto na mão, esperando só alguma coisa de errado pra ir pra cima dos moleques. E olha que bizarro, galera. Michael disse que quando o pai dele chegava perto dele, ele até vomitava algumas vezes de tanto medo que ele sentia de seu pai. E galera, tem que levar em consideração que tudo isso começou com apenas 6 anos. Quando Michael ainda era uma criancinha, com 6 anos você não jogava videogame, não pensava em nada disso. Na verdade, o pai não precisa agir assim, nenhuma idade. Mas claro. Imagina quando você ainda é uma criança. Você nem sabe que você quer brincar. Você acaba gerando vários traumas. Sem contar também que o pai falava para Michael que ele era feio, que tinha um rosto cheio de espinhas, um nariz zoado, grandão. Nada que um pai decente deveria falar para o seu filho. Michael sofria desde bullying paterno até solidão. A única função que Michael tinha em sua vida era alegrar o público, pois ele mesmo não era muito feliz. E ele levava a sério esse lance de público, porque o público era quem realmente amava ele, do jeito que ele era, e também o que importava para ele. Outra coisa que traumatizou a vida de Michael foi que ele perdeu a virgindade forçadamente em um prostíbulo pelo seu pai. Tudo isso e muitas outras coisas acabaram formando a personalidade de Michael. Por isso que talvez ele era muito tímido na dele, já que tinha passado por várias coisas durante a sua vida. E também a mídia várias vezes queria derrubá-lo. Então por isso mais um motivo para ele ficar trancado na dele. E foi também nesse período de 1990 que surgiu a primeira acusação que Michael teria abusado uma criança. Quando surgiu uma acusação que 1
menino de 13 anos tinha sido acariciado por ele. Mas nada disso foi comprovado. Inclusive, na época, Michael era muito amigo de Macaulay Culkin, que era um ator mirim muito famoso. E também saíram na mídia várias acusações de que Michael tinha alguma coisa íntima com Macaulay. E quando Macaulay cresceu, ele contou para a mídia que Michael era uma pessoa ótima, um homem único e extremamente carinhoso, e que nunca houve nada do que a mídia falava. Inclusive, galera, tá aí uma outra pauta, se vocês quiserem, pra gente tentar falar a verdade sobre as acusações a respeito de Michael. E em falando em boatos e tal, a mídia sempre fez isso em relação ao Michael. Inclusive, nos anos 80, rolou um boato um pouco bizarro e engraçado, dizendo que Michael dormia em uma cama criogênica, uma cama tecnológica feita para não envelhecer. Mas na época, todo mundo queria falar pelo menos alguma coisa, sendo verdadeira ou falsa, a respeito de Michael. Chegando em 1994, se casou com Lisa Mary Presley, a filha do Elvis Presley. Porém, eles só ficaram juntos durante 2 anos e se divorciaram depois. Muitos disseram que o casamento foi apenas uma jogada publicitária, mas isso ninguém sabe de fato. Mas em 1996, Michael se casou novamente e se casou com a enfermeira Debbie Rowe e teve 2 filhos por inseminação artificial. Porém, o casamento durou 3 anos e depois do divórcio, Michael ficou com a guarda de seus filhos, Michael Joseph Jackson Jr. e Paris Catherine Jackson. E em 2002, Michael teve seu terceiro filho, Prince Michael II. E foi justamente esse o bebê que Michael colocou para fora da sacada em um hotel. A partir daí, galera, de 2002 para frente, Michael começou a sofrer várias acusações na mídia. Tanto com questões infantis, também com dívidas, até que em 2008 todos os seus bens foram leiloados, inclusive o seu rancho Neverland. E então, sem dinheiro, com dívidas e depois de 10 anos parado sem fazer show em nenhum lugar do mundo, Michael anunciou que iria voltar com tudo, com uma turnê em Londres. A turnê se chamava This Is It e iria começar no dia 8 de agosto de 2009. E galera, os ingressos esgotaram em 4 horas. 4 horas, galera. E não era pouco ingresso não, porque Michael iria realizar 50 shows. Mas infelizmente, Michael nem pôde começar os shows. Isso porque ele morreu no dia 25 de junho de 2009. E isso tudo aconteceu, galera, enquanto ele estava no meio dos ensaios para a sua grande turnê. Ele estava lá todo empolgado para voltar com tudo. E a turnê, galera, seria apenas com as melhores músicas que ele já fez, com as músicas que os fãs mais gostam. Mas infelizmente, ele acabou sofrendo uma parada cardíaca em sua casa, lá em Los Angeles, e foi levado às pressas ao hospital, mas acabou falecendo naquele mesmo dia, aos 50 anos de idade. E a parada cardíaca teria sido causada por uma overdose, por intoxicação de propofol e benzodiazepina, pois Michael sentia muita dor em seu corpo, nas suas articulações. E o Dr. Conrad Murray foi dado como culpado por ter prescrevido tanto remédio para ele. Mas assim como sua vida, sua morte também está rodeada de várias teorias. Inclusive teorias que dizem que Michael não morreu, que ele ainda está vivo. Ou que Michael foi silenciado pelos Illuminati. É, ou por aqueles que mandavam pelo nele. Pelo governo, né? Sei lá. É. Mas isso tudo, galera, são teorias. Fica para outro vídeo se vocês quiserem. Inclusive, galera, mais um outro vídeo que podemos fazer. Os últimos dias de Michael Jackson. E mesmo depois da sua morte, Michael não foi esquecido. E nunca será. No dia em que Michael morreu, o mundo caiu. E inclusive a internet parou. O Twitter caiu, o Wikipedia caiu. Muitas pessoas começaram a fazer pesquisas no Google sobre Michael Jackson, que também fez o servidor dar uma sobrecarregada. O funeral dele também foi um dos maiores funerais de todos os tempos, transmitido no mundo inteiro. Porque mesmo dias depois da morte, ninguém acreditava que o rei do pop não estava mais vivo. E depois da sua morte, muitas outras coisas foram feitas, lançando mais de 20 músicas desde sua morte até hoje. E algumas tinham até vozes falsas do cantor, feitas por imitadores, apenas para ganhar dinheiro. Mas tudo isso porque o mundo não queria que Michael se fosse, e ainda queria ouvir ele cantando. Tanto é que mesmo depois de morto, alguns estudos apontam que Michael gerou mais dinheiro depois da vida do que enquanto estava vivo. Vou chorar, mano. Não, sério, mano. E dificilmente o mundo terá um artista tão importante e genial quanto ele. Mas é isso, galera. Esse vídeo aqui foi meio que um tributo, um vídeo especial, né? Uma homenagem para o grande rei do pop, que na minha humilde opinião foi o melhor artista que esse mundo já teve. Bom, e é isso, galera. Espero que tenha gostado desse vídeo. Se gostou, deixa o seu like. Compartilha esse vídeo também para que mais pessoas conheçam a vida do Michael Jackson, para que assim o seu trabalho, suas músicas, né, seus clipes, fiquem eternizados na memória e no coração de todo mundo. Principalmente dos mais novos que não vivenciaram a época que ele estava vivo, mas que podem acessar aí no YouTube e procurar as obras dele, e são fantásticas. Inclusive, também tem um documentário This Is It que vocês podem assistir, que é muito bacana, mostrando tudo, né, as apresentações, os ensaios do último show que ele iria realizar.
E como vocês sabem, quando uma pessoa fica muito famosa, ela acaba perdendo a sua privacidade, pois praticamente tudo que acontece em sua vida acaba sendo exposto. Michael sofreu isso ao extremo, já que foi um dos caras mais famosos de todos os tempos, e ele era famoso desde criança. E com isso, a sua vida sempre foi noticiada na mídia. Michael não conseguia fazer nada sem que ninguém ficasse sabendo. Ainda mais depois que se envolveu com várias polêmicas, com as crianças, com racismo, com as cirurgias, briga com seus pais e parentes, dívidas e até mesmo mudança de cor. E é por isso então que quando a gente fala de Michael Jackson, ou você tá falando do talento dele, das músicas, da dança, ou você tá falando das polêmicas ou das coisas que aconteceram na vida dele. E uma das coisas mais polêmicas a respeito de Michael sempre foi em relação à sua mutação de cor. Porque galera, Michael não simplesmente mudou de cor, ele se transformou em uma outra pessoa. Porque ele conseguiu mudar totalmente a pigmentação da sua pele, o estilo do seu cabelo, o tamanho do seu nariz, o formato da sua boca. Mudanças drásticas que fizeram muitas pessoas se perguntarem o motivo disso tudo. Como alguém conseguiu mudar tanto o seu corpo ao longo de sua vida, assim como Michael? E o principal motivo, o porquê dele ter feito isso? Será que ele fez isso tudo por conta de uma obsessão? Será que ele era doente mental? Ou será que tudo isso seria uma doença? Bom galera, se prepare aí, deixa o seu like, pois vamos descobrir tudo isso e um pouco mais agora. Tudo começou no início dos anos 80, quando Michael Jackson foi diagnosticado com duas doenças, lúpus e vitiligo. Pra quem não sabe, o vitiligo é uma doença que ataca a pele, fazendo com que a vítima perca a pigmentação da pele. Então é muito comum aparecerem manchas brancas na pele de pessoas com essa doença. Geralmente as manchas não são nem um pouco simétricas e podem aparecer em qualquer lugar do corpo e ir crescendo cada vez mais. E dependendo do nível da doença, a pigmentação da pele da pessoa pode mudar completamente. E geralmente deixando a pele com uma coloração um pouco arrosada ou até mesmo um pouco esbranquiçada. Esse então era o vitiligo, uma das doenças que ele tinha. Além dessa, ele também tinha lúpus, que é uma doença inflamatória que atinge os órgãos e que também pode causar a despigmentação da pele. Então lá nos anos 80, Michael tinha descoberto que ele tinha duas doenças e que essas duas doenças então poderiam afetar e mudar a pigmentação da sua pele. Então alguns anos depois, já no início dos anos 90, a pele de Michael já havia mudado. E como Michael sempre estava na mídia, as pessoas e a mídia começaram a questionar essas mudanças e queriam saber o motivo disso tudo. O porquê de um homem negro que todos conheciam e que viram crescer estava se tornando cada dia mais branco. Muitos falavam que Michael era um dos caras mais racistas do mundo, que ele não gostava da sua pele e queria mudar, querendo dar as costas à cultura negra. Já outros falavam que Michael era doido e que não sabia o que queria, fazia várias plásticas e queria mudar a sua aparência. E várias teorias então eram lançadas. Porém, esses boatos não deixavam Michael feliz. E chegou uma hora que ele estava bem cansado sobre todas essas histórias, falavam sobre ele. E resolveu então expor a verdade sobre o que estava acontecendo com sua pele e por que dessa mudança de cor. Foi então que em 1993, em uma entrevista no programa da Oprah, Michael abriu o jogo e falou tudo sobre a sua doença, sobre o vitiligo, e disse que era algo que ele não podia controlar. Michael então disse o seguinte: quando as pessoas inventam histórias sobre eu não querer ser quem eu sou, isso me machuca, é um problema para mim e eu não posso controlar. E ele ainda continuou dizendo na entrevista que várias pessoas ao redor do mundo tomam sol para ficar mais morenas, para deixar a coloração da pele um pouco mais escura, para se tornar algo diferente do que elas são. Mas nesse caso de tomar sol, né, de mudar um pouco da sua forma de como você é, ninguém fala nada. É uma coisa super certa e normal. Agora, Michael que sofre de uma doença que deixava a pele dele mais branca, racista! É. Você tá dando as costas para os negros. E essa foi a primeira vez que Michael foi publicamente a falar do assunto. Mas outras pessoas começaram a questionar, pois como a doença como o vitiligo teria mudado drasticamente a cor da pessoa, como se ela tivesse nascido de novo. Porque se você pesquisar aí qualquer pessoa que sofreu de vitiligo, ou até mesmo você deve conhecer alguma pessoa, você sabe que o corpo da pessoa não fica igual o Michael Jackson, né? Ela não fica, sei lá, do nada totalmente branca. A pessoa normalmente fica com várias manchas no corpo. Nenhuma vítima disso tem uma pele uniforme, já com a cor trocada. Com toda a pele, né, no caso. E é por isso então que mesmo falando publicamente que ele tinha esse problema, muitas pessoas não acreditaram na história de Michael. E boatos novos começaram a surgir, dizendo que Michael fazia plásticas e até mesmo outros procedimentos para clarear mais ainda a sua pele. O que acontece, galera, é que muitas pessoas só viram o resultado de Michael, né? Ele ficando totalmente branco. Mas não sabe exatamente como o processo aconteceu na vida dele. E o que ele teve que fazer para poder melhorar o resultado de sua doença. O que aconteceu foi que a pele dele não perdeu a cor uniformemente. Ele tinha sim várias manchas pelo corpo, como uma pessoa normal que tem vitiligo. O problema é que Michael sempre foi um cara muito vaidoso. E mesmo com aquele problema, ele não queria expor ao público aquelas manchas. Então ele usava muita maquiagem para deixar toda a cor do seu corpo em uma cor uniforme. Por isso ele tinha aquela pele totalmente branca. Isso porque o processo de vitiligo estava muito avançado. Ele estava com bastante manchas brancas. Michael também disse que a doença começou a aparecer pela sua mão esquerda. E era por isso que ele usava aquelas clássicas luvas, para assim esconder a doença em sua
suas mãos. Luva essa que inclusive acabou virando a marca registrada do cantor. Tudo porque ele estava disfarçando a doença que ele tinha. E em uma biografia não autorizada, diz que Michael teria utilizado uns remédios para atrasar ou adiantar os efeitos do vitiligo. E durante toda a sua vida, em várias entrevistas, Michael sempre negou que usou remédios para mudar de cor. E sempre deixa claro que o problema que ele tinha era o vitiligo. E ele fazia de tudo para tentar solucionar esse problema, e não piorá-lo. Mas mesmo assim, durante anos, ele acabou vivendo com as acusações. As acusações dele querer negar a pátria negra, as acusações dele o tomar remédio para ficar mais branco. As mil plásticas que Michael fez, o alisamento do cabelo. Tudo que para muitos estaria traindo a sua própria raça. E muitos diziam que ele não queria ser mais negro. Mas será que foi isso mesmo que aconteceu? Por trás do vitiligo de Michael Jackson. Na época em que isso bombou, Michael era sem dúvida uma das pessoas mais famosas do mundo. E então é claro que a mídia não deixava o cantor em paz. Mesmo com todas as acusações, a única coisa que Michael confirmou e também que disse que tomava, né, que utilizava, eram daqueles cremes para sua pele, para disfarçar cada vez mais as manchas em seu corpo. Inclusive, em uma gravação de um clipe daqui do Brasil, They Don't Care About Us, um clipe que ele gravou em Salvador junto com Olodum, aconteceu uma coisa bem inusitada. O cantor estava gravando o clipe pelo Pelourinho, e no momento da gravação haviam vários moradores, pessoas no local. Porém, havia uma grande barreira de seguranças para evitar que as pessoas pudessem chegar até o Michael. Só que uma mulher conseguiu passar pela barreira e abraçou Michael. Aquele, galera, seria um momento inesquecível para a mulher. Tanto porque ela abraçou Michael, quanto porque ela ficou lotada de creme. A mulher ficou toda suja de creme, como se Michael tivesse creme em excesso em sua pele. Creme esse usado para esconder as suas manchas. Mas mesmo assim, existem vários teóricos que não acreditam 100% no que Michael diz. E afirmam que falta um segredo por trás disso tudo. Muitos acreditam que ele não utilizaria apenas um creme normal, uma base para trocar de pele. Seus cremes estariam à base de monobenzona, um componente usado para clarear a pele por vontade própria. Essa monobenzona tem a capacidade de tirar a pigmentação da pele. E em 2009, depois da morte de Michael, foram encontradas várias embalagens e caixas contendo pomadas com monobenzonas em sua casa. Além disso, essa teoria de que Michael Jackson se clareou por vontade própria também está ligada ao fato de Michael ter feito várias cirurgias ao longo de sua vida. E segundo essas teorias, Michael só fez essas cirurgias para ficar com os traços de branco em seu rosto, diminuindo assim os lábios, o nariz apontado, afinado, e mexeu até mesmo em seus olhos. E inclusive, galera, alguns dermatologistas disseram que quando o vitiligo entra nesse nível severo, como foi o caso de Michael Jackson, o tratamento mais recomendado para os pacientes é o clareamento de pele. Então poderíamos dizer que isso poderia ter sido algo que foi sugerido pelo próprio dermatologista dele, que no final ele acabou optando por várias questões, seja pelas questões do dermatologista e seja pelas questões internas dele. No caso então, essa seria a melhor opção para Michael não ficar com as manchas em seu corpo, mudando assim drasticamente o seu visual. Existe uma outra teoria que diz que Michael poderia ter feito um tratamento chamado hidroquinona, que destrói a nossa capacidade de produzir melanina e consequentemente causando clareamento da pele. E quando você faz esse clareamento, além de perder a pigmentação da pele, você acaba perdendo também a proteção que o nosso corpo tem contra os raios UVs, os raios ultravioletas. E isso explicaria o fato de Michael Jackson sempre estar debaixo de guarda-chuvas, ou também se proteger com véus na cabeça, lenço, máscara na cara, tudo para proteger a pele sensível dele do sol. E como a gente havia dito antes, um dermatologista de Michael que se chama Arnold Klein, em uma entrevista disse que a decisão de Michael ficar branco não foi dele. Essa foi a melhor opção que tinha restado para ele, já que era a única coisa que poderia fazer para controlar a doença. As mudanças físicas de Michael. Quando Michael ainda era pequeno, ele sofria bullying e abuso do seu pai. Seu pai chamava ele de narigudo, feio, desengonçado, falava que ele era zoado, como se ele fosse o patinho feio da família. E talvez isso tenha abalado seu emocional e criado um trauma na vida dele. Fazendo com que mais pra frente, quando ele se tornasse adulto e com muita grana pra poder fazer o que ele quisesse, ele tentasse moldar ou alterar o seu corpo através de cirurgias plásticas. Inclusive, mesmo sabendo do vitiligo, isso pode ter sido o motivo para o clareamento da pele. Outra coisa a respeito de Michael era que ele era muito perfeccionista, então ele sempre tentava dar o seu melhor em tudo, tanto na sua carreira, quanto como pessoa, até mesmo na sua aparência. Esse era Michael Jackson, com aproximadamente 16 anos, antes de fazer qualquer tipo de mudança com sua aparência. Esse agora, galera, é o Michael com 21 anos, depois de ter feito a sua primeira cirurgia. Mas as histórias dizem que ele não teria feito por motivos estéticos. Segundo o que contam, ele teria caído e quebrado o seu nariz. Então, como tinha que fazer uma cirurgia para arrumar aquilo, aproveitou
aproveitou para afinar o seu nariz e assim nunca mais ser chamado de narigudo pelo pai. Na época do lançamento do álbum Thriller, Michael Jackson já estava com 24 anos e foi nesse período que ele fez a sua segunda plástica. Ele fez mais uma rinoplastia para assim afinar ainda mais o nariz. Já quando Michael tinha 26 anos, ele sofreu um acidente muito grave enquanto gravava um comercial para a Pepsi. Durante o comercial, seu cabelo acabou pegando fogo por causa de alguns fogos de artifícios que iriam deixar o comercial ainda mais bonito. Isso causou queimaduras graves em seu rosto e também no couro cabeludo. Foi aí que ele teve que passar por mais uma cirurgia plástica. E foi aí então nesse momento que algumas pessoas acreditam que ele modificou um pouco do seu maxilar. E supostamente ele também teve que fazer um transplante capilar, já que havia queimado seu couro cabeludo. E isso explica o fato dele ter mudado o seu cabelo, ficando assim mais liso. Mas aparentemente Michael ainda não estava satisfeito com a sua aparência. Então, quando ele tinha 29 anos, ele fez mais uma cirurgia para afinar ainda mais o seu nariz. E nessa mesma época, em 1987, Michael apareceu no American Film Award, daquele jeito novo, com o nariz mais fino e o maxilar modificado. E nesse período também já estava visível que a pele de Michael estava clareando. Já em 1991, com 33 anos, Michael fez outra cirurgia no nariz e também resolveu trocar os seus cachos, ficando com o cabelo ainda mais liso. Depois disso, sua pele foi ficando cada vez mais branca. E nessa altura, ele nem parecia mais uma pessoa negra. E como se já não bastasse, em 1995, com 37 anos de idade, ele fez outra cirurgia plástica, que teria mexido o quê? O seu nariz novamente. Além disso, ele também mexeu nos lábios e no maxilar. E foi assim então que ele apareceu em 1995 no MTV Video Awards, com os lábios mais finos, rosados e a pele mais branca. Se você achou que já estava exagerado e mexeu no nariz demais, saiba que entre 99 e 2000, Michael passou por uma outra cirurgia para arrebitar o nariz, para deixar ele apontado para cima. O problema foi que a cirurgia acabou causando para Michael alguns danos de saúde. Nessa altura, seu nariz começou a ficar deformado, porque já estava praticamente sem cartilagem, de tanto tirar, e seu osso nasal já estava totalmente danificado, devido às tantas cirurgias que ele havia feito. E entre os anos de 2003 a 2005, Michael fez mais algumas cirurgias. Só que dessa vez para tentar arrumar as outras cirurgias que ele havia feito no nariz. Nessa época também, Michael já estava com sua pele extremamente pálida e branca. E no seu queixo havia um furo que não havia antes. Michael, sem sombra de dúvida, era uma outra pessoa. Bota aí na tela aí a comparação, todas as fotinhas dele aí. Você é louco, mano. 700 Michaels. E uma coisa que poucos sabem foi que as cirurgias plásticas, além de ter mudado totalmente o visual de Michael, também acabou trazendo alguns problemas de saúde. Ele perdeu praticamente todo o seu olfato. Ou seja, ele não sentia mais o cheiro de nada. E isso também acabou afetando o gosto das coisas. E por conta disso, então, Michael tinha que fazer tratamentos nasais, para assim não ter problemas de respiração. E segundo Frank DeLeo, o último empresário de Michael, Michael fazia todas as cirurgias para se parecer cada vez menos com seu pai. E é por isso então, galera, que é difícil dizer exatamente quantas e quais cirurgias Michael fez. Porque segundo o próprio rei do pop, ele só fez duas plásticas no nariz. Mas sabemos que ele fez muito mais do que isso, porque duas cirurgias não muda tanto assim, né, pessoal? Segundo o cirurgião, que era bem íntimo dele, ele disse que em apenas 2 anos, Michael chegou a ir 12 vezes na clínica dele para fazer cirurgias. Para modificar tudo, queixo, maxilar, bochechas, pálpebras, várias vezes o nariz. Caraca, mano, tudo. Mas tudo isso que Michael fez devia ter seus motivos internos. E com certeza era a vontade dele. Então, querendo ou não, não temos que julgar isso. E o mais importante, galera, é ressaltar também todos os problemas que ele teve. Porque muita gente só sabe apontar, ficou branco. Mas não sabe que ele tinha doença, não sabe que ele foi maltratado, não sabe o que o cara pensava. Logo, galera, não dá pra saber ao certo o que o cara sentia, o que o cara passava e quais as decisões que ele tinha que tomar, entendeu? Ah, não, mano, eu quero mudar por causa disso. Somente o próprio Michael pra saber o que acontecia na vida dele. E a mídia sempre teve o papel de ser o inimigo de Michael, pois só apontavam e criticavam ele. E é por isso então que Michael poderia ser apenas um homem tímido, vaidoso, que sofria por dentro e que queria de alguma forma diminuir os problemas da sua vida. Mesmo Michael tendo tudo, sendo o cara que ele foi, o gênio musical, rico, milionário, ele também tinha vários problemas que só ele sentia na pele. Problemas tanto quanto físicos quanto psicológicos. Mas Michael, galera, era um bom homem. Um artista que ajudava as pessoas sempre que podia. Sempre passando em suas músicas mensagens de paz, amor, humanidade. Então é por isso que não devemos julgar e sim respeitar as suas atitudes. O que se vê por fora nem sempre é o que há por dentro. E não estamos aqui, galera, falando que Michael não era preconceituoso ou que Michael era totalmente tímido. Não sei. A gente não sabe, tá entendendo, galera? O que acontecia de fato na vida dele. Mas não podemos descartar que é uma coisa muito curiosa, né? Interessante. E até mesmo um pouco diferente do normal.
segredos por trás da vida de Michael Jackson. Segredos que foram contados pelos próprios seguranças de Michael. Durante toda a vida dele, ele teve vários seguranças. E em 2006, Bill Whitefield, um cara que trabalhava como guarda-costas, foi contratado para fazer um teste para um cliente misterioso. Bill acabou passando em todos os testes e depois apresentaram ele para um novo cliente, que era nada mais nada menos que Michael Jackson. Então Bill começou a ser o novo segurança de Michael, junto com outro chamado Javon Beard, que também foi recrutado. Esses dois seguranças foram seguranças que ficaram mais próximos de Michael nos últimos anos da vida dele, nos últimos 2 anos e meio. Esse tempo foi suficiente para juntarem muitas informações valiosas sobre o rei do pop. Então vamos ver alguns desses segredos. Problemas com o irmão. Em 2007, o segurança Whitefield estava esperando o Michael se arrumar, quando ouviu um som alto. O segurança rapidamente sacou a sua arma e já apontou para o lugar onde tinha saído o som. E o barulho vinha do portão, onde uma Mercedes-Benz tinha acabado de destruir o portão de Michael, batendo no portão e entrando na casa. Imagina alguém invadir a casa de Michael Jackson com um carro. O segurança estava pronto para atirar na pessoa. Já estava com o dedo no gatilho quando a pessoa saiu do volante e o segurança reconheceu quem era. Era Randy, irmão mais novo de Michael Jackson, que quase tomou um tiro do segurança. Randy se recusou a sair da casa de Michael e começou a gritar e fazer um escândalo, dizendo que Michael estava devendo uma grana para ele e queria que ele pagasse. Mas o segurança queria proteger seu chefe, então ele foi falar com Michael. O segurança explicou toda a história para Michael, que o irmão havia invadido, quebrado o portão e estava lá pedindo o pagamento que Michael estava devendo. E aí, quando Michael soube toda essa história, ele disse rapidamente: "Tô nem aí, livre-se dele, tira ele daqui." Michael então, depois de dar a ordem, foi dormir. Mas o irmão ficou lá mais de 2 horas querendo o dinheiro do irmão e só conseguiu ir embora quando o seu pai, Joey Jackson, foi chamado pela polícia para ir lá convencer o filho de ir embora. Que papelão, hein? E o Michael nem aí, né? Ataque de pânico. Já deu pra perceber que Michael Jackson era extremamente paranoico. Claro, graças à vida que ele teve. Os seus seguranças relataram que mesmo com vários seguranças armados na sua casa, Michael acordava no meio da madrugada em pânico, conferindo se as portas estavam todas trancadas. Michael não confiava em ninguém e, segundo os seguranças, ele também não costumava dormir demais. Inclusive, ele mandou espalhar vários botões de pânico por vários cômodos da casa, para que se algo acontecesse, ele apertava o botãozinho. E os seguranças saberiam onde ele estava passando esse perigo. E os seguranças contaram também que várias vezes, esses alarmes eram pressionados por engano. Tipo, às vezes não estava acontecendo nada demais, mas tocava lá a campainha do pânico. E a primeira vez que isso aconteceu, rapidamente os seguranças entraram na sala, armados para saber o que estava acontecendo, pois o botão de pânico tinha sido ativado. Mas quando abriram a porta, nada demais estava acontecendo. Michael estava tranquilo jantando em sua sala de jantar. Ele estava feliz, sem pânico algum. Mas sabe por que o alarme tocou? Porque o filho mais novo de Michael estava brincando pelos cômodos e apertando os alarmes. Achou um botãozinho, né? Que legal. Ué, quero apertar, ué. Encomendas misteriosas. Como vocês devem saber, Michael Jackson foi uma das pessoas mais famosas que o mundo já teve. E por conta disso, o rosto dele era facilmente reconhecido. Ele não podia sair tranquilamente na rua sem que alguém reconhecesse ele. E esse era um dos motivos por Michael não sair de casa, ou se não ter que sair disfarçado. Sempre usando aquelas máscaras, parecendo que estava doente. Mas na verdade era para ficar irreconhecível. E, inclusive, ele também colocava máscaras em seus filhos, pois ele era um cara muito paranoico e preocupado. Se ele mesmo andava disfarçado, ele não queria que as pessoas reconhecessem seus filhos. E por isso que ele manteve escondido ele da mídia por muito tempo. Quando o Michael precisava de alguma coisa, quem ia na missão para poder comprar eram os guarda-costas dele. Os seguranças, galera, eram responsáveis por buscar tudo o que Michael pedisse. Inclusive um pacote misterioso que Michael sempre pedia para o mesmo segurança buscar. Os seguranças nunca revelaram o que havia dentro desse pacote, o que Michael pedia, qual substância havia ali. Podia ser algo leve, natural e podia ser algo bem pesado. O problema mesmo é que o pacote era frequente e era misterioso. E é por isso então que muitas pessoas desconfiavam que nesse pacote secreto poderia ter alguma droga que o rei consumia, mas até então ninguém conseguiu descobrir o que ele pedia para os seguranças comprarem. Não sabemos o que estava ali, mas sabemos que Michael Jackson lutava contra os seus vícios, mas nunca conseguiu vencê-los. Então um dos segredos contados pelos seguranças é que Michael pedia para os seguranças irem até um local para retirar um pacote secreto. O que havia dentro do pacote, ninguém sabe. Problemas com o pai.
Quem é muito fã de Michael sabe que ele sempre, em toda a vida dele, teve problemas com o pai. O pai aproveitou do menino, fez o menino trabalhar cedo, falava que ele era feio, batia nele e fez muito dinheiro com o filho. E Michael já disse várias vezes que não gostava muito de seu pai, pelo fato dele ser arrogante e ter tratado ele mal, sem falar das agressões. Já os irmãos de Michael defendiam o pai, dizendo que aquele era o jeito dele criar as crianças e era a disciplina dele. Segundo os irmãos, a forma que o pai tinha de educar era extremamente necessária para ajudar a evitar vários problemas. Mas eu acho que os irmãos concordavam com o pai porque deviam ser iguais ao pai. Pois então, em uma certa vez, o pai de Michael queria conversar muito com seu filho. E Michael simplesmente não queria atendê-lo. Ele ficou na porta de Michael durante várias horas. Inclusive, até juntou uma multidão de fãs ao redor. Mas mesmo assim, Michael não atendeu seu pai, deixando ele lá do lado de fora. E já que estamos falando do pai de Michael e também de segredos da vida deles, o pai Joe Jackson faleceu no ano de 2018. Mas antes dele partir, ele fez uma revelação emocionante. Ele disse que se arrependeu de como tratou o filho durante toda a vida. Eu falei com ele. Isso custou a vida dele. Realmente, né? É. Deixou o cara problemático. Todo sequelado. Fazendo o mundo melhor. Segundo histórias, um dia Michael estava em Las Vegas na sua limusine, quando viu pela janela várias pessoas desabrigadas na rua. E isso teria acontecido lá em 2007. Na hora em que ele viu várias pessoas sem abrigo, ele disse a seguinte frase: "Por que essas pessoas estão aí?" O segurança então respondeu a ele que eram pessoas desabrigadas, que não haviam lar. E o Astro Pop, ouvindo aquilo, ficou chocado. Foi aí então que Michael pediu para o motorista parar o carro e chamou uma sem-teto que estava bem próximo ali do carro. Michael abaixou a janela e deu $300 para a moça. A moça ficou muito agradecida. E aí então Michael estava feliz, pois tinha feito o dia da garota. Mas ao se afastarem, perceberam que um outro homem estava querendo roubar aquele dinheiro da moça. Michael, ao ver isso, pediu para o motorista voltar ali para tentar fazer alguma coisa. Para resolver o problema então, Michael deu $300 ao homem que queria roubar a moça, deixando os dois felizes com $300 cada um. Depois disso, o Astro entendeu que aquela quantia de dinheiro era muito significativa para as pessoas. E ao invés de curtir a sua noite em Las Vegas, ele passou a noite inteira distribuindo notas de $100 para pessoas desabrigadas. Beijos secretos. Um dos relatos mais reveladores que os seguranças contaram é que Michael Jackson tinha um amante. Uma pessoa com quem ele gostava de se encontrar às escondidas. E em 2007, Michael fazia isso com uma linda garota, que tinha um sotaque do leste europeu. Sempre que ela estava na cidade, Michael ficava mais feliz e fazia questão de vê-la praticamente todos os dias. Claro, de forma escondida. Mas em todas essas visitas secretas, os seguranças falaram que Michael nunca dormia fora de casa. Ele sempre dava um jeito de chegar antes que seus filhos acordassem, para que pudesse encontrar o pai em casa. Os seguranças acreditam que aquela mulher era uma pessoa muito importante para Michael, pois ele parecia gostar demais e ficava muito diferente quando ele estava lá. Os seguranças falaram que sempre que eles estavam juntos, demonstravam uma paixão enorme, como se realmente o rei do pop estivesse apaixonado. Mas não podia falar pra ninguém. Os seguranças nunca souberam o nome dessa mulher. E alguns até acreditam que ele não tinha apenas um amante, tinha várias. E como tudo era de forma secreta, Michael apelidou elas com nomes carinhosos. Uma ele chamava de Friend e a outra de Flower. Michael safadinho. Perto da falência. Acredite se quiser, até o popstar mais famoso e rico de todos os tempos já chegou a ter uns problemas financeiros. Isso mostra que dinheiro não é tudo. E que se você também não administrar direito, vai tudo embora, né? Teve uma época em que os cartões de crédito do rei ficaram sem saldo. Ele tentava lá passar as suas contas milionárias e às vezes os cartões não eram aceitos. E sem contar também que muitos pagamentos dos seus funcionários e até mesmo dos seus guarda-costas eram atrasados. Já houveram histórias que alguns seguranças ficaram meses sem receber, mas eles acreditavam em Michael e estavam ali para um bem maior. Mais cedo ou mais tarde, eles seriam recompensados pelos seus trabalhos. E por conta disso tudo, Michael foi até barrado em alguns hotéis, por falta de saldo. E tudo isso aconteceu, pois Michael não sabia administrar seu dinheiro. E com isso, ele acabava gastando demais, gastando o que não tinha. Pois ele gastava a rodo com qualquer coisa, coisas fúteis, caras, era ostentação pura. Tendo várias mansões, objetos milionários. E segundo seus contadores, Michael chegou a ter uma dívida de $500 milhões. Inclusive, Michael também já foi processado por várias pessoas por alegarem que ele estava devendo elas. E isso aconteceu com o filho do rei do Bahrein, e processou o cantor por dívida não paga. Vixe, galera, quando o assunto é dívidas e Michael Jackson, a lista é gigantesca. Tem vários artistas famosos que processaram ele, tem vários itens luxuosos que ele comprou. Enfim, dá pra fazer um vídeo só sobre isso, galera, sobre as coisas luxuosas.
famosas ou sobre o dinheiro fútil que ele gastou. Claro que o dinheiro era dele e ele gastava como queria. Mas um dos artistas mais famosos e mais ricos do mundo já chegou à beira da falência e ainda deixou um legado de dívidas quando se foi. Seus parentes pegaram todos os seus bens para poder vender e tentar pagar as dívidas. Mas também, depois que o artista acabou morrendo, acabou reativando as vendas de seus discos e em 5 anos depois da morte dele, ele faturou mais de 700 milhões de dólares. Mesmo o Michael estando lá no além, continua fazendo o seu sucesso e nunca vai ser esquecido por aqueles que conheceram ele. Independente de seus segredos ou não, o cara era um rei. E na minha opinião, dificilmente alguém vai superar ele como artista. Alguns anos antes de falecer, Michael estava numa fase não muito boa da sua vida. Ele estava completamente destruído psicologicamente e também financeiramente. Ele estava cheio de dívidas. Em 2006, ele voltou do Oriente Médio, onde ele morou por alguns anos com o príncipe de Bahrein, Salman bin Ahmad bin Isa Al Khalifa. O príncipe, galera, teria emprestado a Michael mais de 7 milhões de dólares para ajudar Michael com suas dívidas. Em troca, o cantor iria colaborar no próximo disco do príncipe. Michael também iria escrever uma biografia para o príncipe e também iria ajudar em uma peça de teatro. Porém, isso acabou não acontecendo. Michael foi morar com seus filhos em uma mansão lá em Las Vegas, bem próximo aos grandes hotéis e cassinos. E durante esse período, um executivo da indústria de jogos, Jack Wishna, tentou vender alguns shows de Michael lá em Las Vegas, para que assim ele pudesse pagar as suas dívidas. Porém, Jack contou à CNN que o cantor não estava muito bem, não estava apto psicologicamente para fazer shows. Michael estava sempre fraco, falando coisas nada a ver, e ainda precisava de uma cadeira de rodas para se locomover. Ou seja, ele não estava apto a se apresentar. E nessa época, Michael e seus filhos mal saíam de casa. E quando a família saía de casa, eles saíam todos fantasiados e escondidos, usando máscaras, uniformes, uniformes e roupas estranhas, para que os fotógrafos não perturbassem eles. Alguns shows até foram marcados em Las Vegas, porém acabaram sendo cancelados por conta do estado do astro. E no ano do seu falecimento, lá em 2008, ele foi visto nas ruas assim. Nem parecia o Michael que a gente conhece, né, galera? Mas infelizmente, tudo tem um fim. E foi muito difícil para as pessoas verem Michael nesse estado. 4 meses antes da data em que ele faleceu, ele tentou ser um Michael novamente. E pra isso então, foi nessa época em que começou a ser planejada a turnê de retorno This Is It. Uma turnê que teria Michael de volta nos palcos depois de tantos anos. Nessa época, o cantor estava bem animado e trabalhando duro pra fazer tudo isso acontecer. Michael queria mostrar para os seus filhos o porquê que as pessoas gostavam dele. Pois nos últimos anos, a galera só estava falando dos seus problemas, do seu estilo de vida. Então ele queria mostrar para os seus filhos todo aquele legado que ele tinha conquistado, que no caso era através da dança, da música e de seus shows. Mas infelizmente, os últimos dias de Michael Jackson estavam próximos e ele nem imaginava isso. Mesmo sem saber que o seu fim estava próximo, Michael ainda sonhava com seu grande retorno e estava trabalhando duro para que isso acontecesse. Ele estava compondo músicas novas, ensaiando por horas e tinha voltado a ter aquele brilho mágico e único. Só que algumas pessoas próximas ao cantor estavam preocupadas com a forte dependência que Michael tinha de remédios para dormir. Então podemos dizer que seus últimos dias foram dedicados ao sonho de retornar aos palcos, junto com a luta na dependência de remédios. Remédios para insônia, remédios para dores e por aí vai. Mesmo quando algum médico não receitava um remédio para ele, ele dava algum jeito de conseguir remédio de uma outra forma. Então, 6 semanas antes da sua partida, o seu médico, o Dr. Conrad Murray, começou a tratar a insônia que Michael tinha com um remédio chamado Propofol, receitando uma dose de 50 mg por noite. Propofol, galera, é um anestésico muito forte, usado até mesmo em anestesia geral para fazer procedimentos cirúrgicos. Inclusive, a chefe de cozinha de Michael, chamada Kay Chase, disse que nos últimos dias de vida de Michael, o médico Murray não saía da casa de Michael. Na verdade, ele quase vivia o tempo todo lá. Ela disse que ele chegava por volta das 21 e já ia direto pro quarto de Michael. E ele ficava de noite até de manhã. Quando a chefe chegava de manhã para trabalhar, ela sempre via o médico descendo as escadas do quarto de Michael e às vezes até segurando um tanque de oxigênio. E segundo ela mesma, no dia 25 de junho de 2009, o Dr. Murray não desceu as escadas de manhã. Então ela já sabia que algo tinha acontecido.
Michael teria passado a sua última noite, no dia 24 de junho de 2009, ensaiando no Staples Center, que fica lá em Los Angeles, ensaiando para sua turnê, que começaria no dia 13 de julho. Nessa noite, ele teria ficado 6 horas provando roupas e ensaiando. Nesse dia em específico, cerca de 10 pessoas assistiram aquele que seria o último ensaio de Michael, no seu último dia de vida. E a galera que estava ali nem sabia disso. Produtores, músicos, coreógrafos... Todos disseram que ele estava melhor do que nunca, tentando entregar o máximo de si. E esse era o Michael Jackson que todo mundo lembrava. O diretor da turnê, Kenny Ortega, disse que nos últimos ensaios, Michael estava brilhando tanto, se entregando tanto, que disse que até ficava arrepiado com tudo aquilo. Ele realmente estava cantando e dançando que nem nos seus dias de glória. E segundo seu empresário, Frank Dillo, This Is It seria o maior retorno de todos os tempos. Mas, infelizmente, ele não aconteceu. Então, no dia 25 de junho de 2009, Michael foi levado às pressas de ambulância a um hospital lá em Los Angeles. E às 2h46 da tarde do dia 25 de junho de 2009, foi anunciada a morte de Michael Jackson. Segundo o Dr. Murray, ele disse que na noite passada, Michael estava reclamando muito de insônia, como sempre. E ele contou também que por volta das 1h30 da manhã, ele deu um remédio a Michael chamado Valium. Só que o remédio não deu muito efeito. Meia hora depois, o médico deu Lorazepam pra ele. E mesmo tomando todo esse remédio, uma hora depois, às 3 horas da manhã, Michael ainda não tinha conseguido dormir. E aí o que o médico fez? Deu mais outro remédio para ele. Dessa vez ele deu midazolam, que também não fez efeito. E quando já estava de manhã, às 10h30 da manhã, o doutor deu mais outro remédio, mais 25mg de propofol. E só assim que Michael finalmente conseguiu descansar. Então o doutor disse que ele saiu do quarto por algum tempo e quando voltou para lá, Michael já não estava mais respirando. O médico conta que ele tentou reanimá-lo, porém não deu certo. E foi aí que eles decidiram que era melhor levar Michael para o hospital, onde ele acabou falecendo de parada cardíaca, causada pelo coquetel de remédios que ele tomou na noite anterior. E esses então teriam sido os últimos dias de Michael. Claro que existem aquelas pessoas que acreditam que Michael ainda não morreu, que ele ainda está vivo, que ele teria forjado a sua morte para viver em paz. Mas não é isso que o hospital relatou. E o seu velório aconteceu no dia 3 de setembro de 2009. Mas e você? O que você acha de tudo isso? O que você acha dessa história? Você acha que os últimos dias de Michael foram tristes? Você acha que Michael ainda está vivo? Bom, deixe a sua opinião aqui embaixo. Caso queira que o seu comentário fique em destaque, não esqueça de usar a nova ferramenta, o Super Valeu. Que assim o seu comentário fica em destaque. Você pode ajudar a gente com qualquer valor, não importa a quantia. E no final dos próximos vídeos você vai aparecer aqui no canal, beleza? Hoje, galera, iremos falar de I Woke e também um pouco sobre Michael Jackson. E vocês aqui do canal que gostam muito do Michael Jackson vão gostar de saber essa história. Se você gosta de Michael Jackson e personagem bizarro da Deep Web, pronto, esse vídeo é pra você. E pra quem não sabe, Michael Jackson, rei do pop, nasceu em 1958 e faleceu em 2009. Mas mesmo depois que ele se foi, as pessoas ainda continuam falando dele e trazendo ele de volta para a vida de alguma maneira. Através de vários mistérios e aparições, teorias da conspiração, onde pessoas dizem que Michael ainda está vivo. Mas esse Michael que estamos falando hoje é diferente. Veio da Deep Web e não da família Jackson. E recentemente, galera, surgiu um vídeo macabro na internet, onde aparece uma suposta coisa, um personagem, ou sei lá, uma pessoa que faz uma referência a Michael Jackson. Como é que é, carinha? Só que o Michael Jackson bugado, mano. Totalmente estragado. Por isso que a gente fala que ele veio da Deep Web. Só pode ser. E justamente por esse trem ser muito bizarro, ele ficou muito popular na internet. E tem gente também que diz que está virando um novo desafio, tipo Momô. Inclusive, existe até uma lenda por trás dessa criatura ou desse vídeo, que acabou virando até caso de polícia lá no México. Pô, mas que história maluca. De onde surgiu isso? Se Michael Jackson na Deep Web? Quem é que tá usando essa roupa? Quem é que tá por trás disso? Será que isso faz mal de verdade? O que é isso? Bom, bora descobrir. Esse ano começou a circular na internet um vídeo bem bizarro dessa pessoa barra criatura toda deformada e sinistra. Rapidamente o vídeo viralizou na internet e muitos não entendiam o que era isso. E como já falamos, galera, essa criatura se chamaria I Woke e parece ser uma referência direta ao rei do pop, mas um rei do pop das trevas, né? Todo zoado. E por essa criatura então se inspirar no rei do pop e fazer algo sombrio, esse vídeo pegou muita força nas redes sociais, deixando muitas pessoas sem entender o real motivo daquele vídeo. Aparentemente a criatura parece ser um boneco,
toda durinha ali, sabe? Tá até com as roupas do Michael Jackson. Mas no final do vídeo dá pra ver que ela tá mexendo a cabeça, a boquinha toda torta. Como se o boneco estivesse vivo. É um boneco ou é uma pessoa isso aí? O vídeo em si é bem simples e curto. E pela qualidade de imagem parece ser um vídeo bem antigo. Mas como já falamos, esse vídeo está deixando muitas pessoas atormentadas. Inclusive nós só estamos fazendo esse vídeo pois vocês estão pedindo desesperadamente nas redes sociais. E fiquem tranquilos que hoje você vai sair desse vídeo com uma resposta para esse caso. Alguns dizem que esse vídeo foi feito apenas por uma pessoa mal fantasiada de Michael Jackson. E realmente quis zoar o Michael. Já outros falam que não é uma pessoa ali, e sim um boneco mecânico, pelo tamanho e pelo movimento que ele faz. Bom, mas se essa criatura se chama Iwoke, por que que ela tem esse nome? E por que que foi feito esse vídeo? Iwoke. O Iwoke, na verdade, galera, é uma creepypasta sobre o Michael Jackson, que são aquelas histórias macabras, versões assustadoras de histórias que viralizam na internet. E no caso, essa história do Iwoke nada mais é do que uma creepypasta do Michael Jackson, mas não contando a história do Michael Jackson real. Uma história onde Michael é desfigurado e totalmente estranho. Ou seja, essa criatura em si seria apenas um personagem de uma história macabra, criada por alguém e por isso que acabou ganhando vida. Então agora vamos contar então um pouquinho dessa creepypasta pra vocês. A lenda dessa creepypasta diz que o Iwoke, uma criatura sobrenatural do mal, apareceria na casa das crianças que insistem em dormir de madrugada. Ele apareceria e ficaria cara a cara com aquelas que ficam acordadas até tarde. Diz a lenda que se alguém ficar acordado até depois das 3 da manhã, que vocês já sabem, né, que é a hora do capiroto, o Iwoke iria te fazer uma visitinha. Tá maluco? Sai fora, imagina esse negócio aí. Chega pra mim falando, who's back? Sai fora, dá mano. Dá um jab assim, ó, já era, corre. Um viridinho na cara dele, isso é louco, mano. Porém, galera, ele não aparece pra qualquer um que fique acordado até as 3 da manhã, não. Ele só apareceria para as crianças que ficam acordadas até as 3 horas da manhã e que também já tinham assistido o vídeo do Iwoke e que ficasse com aquela imagem perturbadora dele na cabeça. Como se fosse uma maldição, né? Se você viu... E ficou com medo... Ele vai aparecer. Não pode ter medo. É. Então você só tem que fazer assim, ó. Who's there? Então a lenda diz que se você ver esse vídeo e ficar com medo dessa criatura e não obedecer seus pais e dormir tarde, o Iwoke entraria em cena e apareceria na sua frente. Então mais uma vez, se der 3 horas da manhã e você não estiver dormindo e por algum motivo o Iwoke aparecer na sua cabeça te atormentando, ele vai aparecer na sua frente também, no seu quarto. Sabe qual que é a brisa? Tudo que a gente fala, pra galera não ter medo, a gente poderia fazer o teste no canal. Vamos fazer. Tá lançado o desafio, galera. Aquilo você sabia mesmo, né? Exato, aquilo você sabia mesmo. Pra mostrar que toda a lenda que a gente fala e que a gente fala assim, será que é verdade mesmo? Vamos fazer o teste, 3 horas da manhã a gente vai ficar lá, vai botar lá um Billie Jean pra ouvir, sei lá, mano. Bota várias músicas do Michael Jackson, versão Deep Web deve ter. E aí, se aparecer, apareceu. Se não aparecer, vocês não precisam ficar com medo, mano. Entendeu? O que vocês acham? Deixa muito like. Se tiver 400 mil likes nesse vídeo aqui, a gente vai fazer esse bagulho. Tá certo. Todos os vídeos, de todos os vídeos. Tá certo. É isso. Já lançado o desafio aqui. Mas vamos continuar aqui que não acabou, não. Tem mais coisa aqui sobre o Who's Bad, o Iwoke, quer dizer. A lenda também diz que ele não aparece só de uma vez. Ele aparece, mas antes solta um som. Um som bastante famoso do Michael Jackson, que seria aquele... Tá ligado? Você tá aqui de boa, você vai lá buscar o copo d'água, aí do nada... Você já vira assim que... Ah, mano, é isso mesmo que é isso ele mesmo, faz, né? É, a lenda conta que ele faz... Aí depois ele aparece. Só que esse ri-ri, galera, que eu fiz é profissional, né? Igual um cantor, o do Michael Jackson, do Who's Bad, do Iwoke. É. Sei lá como é, todo macabro, tá ligado? E se você ficou com medo vendo esse vídeo do Iwoke, dorme antes das 3 horas da manhã, tá bom? E aí não tem erro, aí ele não aparece pra você. É, galera, a gente só tá contando, na verdade, as regras da lenda, tá ligado? Porque eu não acredito muito nisso, não. Tanto é que a gente vai fazer o teste e vai mostrar pra vocês. Outras versões dessa história também dizem que se você for no banheiro às 3 horas da manhã e dizer Iwoke 3 vezes, o Michael Jackson da Deep Web pode aparecer pra você. Pronto, mais um desafio pra gente fazer. Nunca vi, né, mano? Não vi nenhum vídeo assim. Michael Jackson apareceu aqui na minha casa. Às 3 horas da manhã, depois que eu falei Iwoke 3 vezes. Iwoke! Porque tem também o Who's Bad, tem o Biridin e tem o Iwoke. Ó o Who's Bad! Aí, ó. Jogo do terror. Who's Bad, Iwoke, Biridin. E aparentemente essa creepypasta foi escrita no México. E foi lá que esse Iwoke ficou mais famoso. E depois, quando viralizou nas redes sociais, ficou conhecido no mundo inteiro. Mas a história, o termo Iwoke e tudo mais sobre a lenda foi criada lá no México. A verdade por trás do Iwoke.
Bom, primeiramente, eu acho que você deve estar se perguntando de onde surgiu esse nome, né? iWoke. De onde surgiu essa palavra? Jogando no Google Tradutor, o Google falou que era uma mensagem japonesa. E quando traduzimos para o português, significa algo como eu sinto ciúmes. Então seria alguma história macabra oriental? Na verdade, não tem nada a ver com esse significado de sentir ciúmes. A história, na verdade, é muito mais simples e até mesmo boba. Nesse termo, iWoke, na verdade, é uma sátira de uma música cantada pelo próprio Michael Jackson. Uma música que se chama Smooth Criminal. Smooth criminal. Pam, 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 pam. Smooth criminal. E nessa música ele fala várias vezes a mesma frase. N, are you okay? N, are you okay? N, are you okay? Só que Michael canta daquele jeito, né, único, que ele... Várias vezes falando N, are you woken? N, are you woken? Que virou o quê? N, I woke? N, I woke. N, I woke, entendeu? E foi justamente nessa música, Smooth Criminal, que surgiu a palavra iWoke. Porque o Michael Jackson fica falando várias vezes. And are you okay? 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 Pronto. Entendeu? Então foi justamente essa zoeira na fonética, como o Michael pronunciava a letra da música, que virou o nome dessa criatura macabra, o iWoke. Fazendo uma referência direta ao próprio Michael Jackson. Mas com uma versão estranha, diferente, entendeu? Porque na música ele fala, are you okay? E a versão macabra seria iWoke, entendeu? E tudo isso, galera, começou lá em 2009, 10 anos atrás, um mês depois da morte de Michael Jackson. E a gente tá fazendo vídeo agora em 2019. E foi então em 2009 a primeira vez em que esse vídeo macabro, onde esse Michael Jackson da Deep Web apareceu no YouTube. Um usuário chamado Thomas Rangstorff postou em seu canal esse vídeo bizarro, com o título de Michael Jackson Animatronic Sculpture. Que em português significaria algo como Meu Fantasma Jackson, Escultura Animatrônica. Ou seja, o próprio título do vídeo original já diz o que essa criatura é. Um boneco robótico do Michael Jackson, galera. Só isso. Não tem nada a ver com 3 horas da manhã aparecer. Ah, eu vou aparecer não sei o quê. Quer dizer, não sei ainda, né? Vamos testar. Tem que testar, né? Mas se você ficou com medo, fique tranquilo porque é só um boneco. O criador desse vídeo, Thomas, até explicou como que ele fez pra criar esse Michael Jackson satânico. Aí. Ele reviveu um busto de um boneco do Elvis, chamado Huey Alive Elvis. Então ele pegou esse busto, fez o resto do corpo, né, pra poder Michael ficar em pé, ou na verdade o fantasma de Michael, e depois disso colocou uma máscara bizarra no rosto do Elvis. Fazendo assim o boneco parecer do Michael Jackson bizarro, e ainda parecendo uma pessoa viva, uma criatura muito assustadora. Inclusive essa máscara que foi colocada no boneco, ela é até vendida em alguns lugares na internet, no eBay por exemplo, e qualquer pessoa pode comprar ela, ela tá custando por volta de uns $30. E no final o resultado foi essa criatura macabra, que foi feita como uma homenagem quando Michael se foi, sem o intuito de virar uma lenda ou algo que assuste as pessoas. Não sabemos o motivo, mas em 2012, Thomas repostou esse vídeo em seu canal e colocou o seguinte texto no título: Ei, iWoke, hi-hi. Muito provavelmente ele fez isso depois que o boneco ficou conhecido como iWoke. Justamente naquilo que eu expliquei, né? Depois que o vídeo foi postado, a galera viu aquela criatura e ficou com medo. Alguém deve ter criado uma lenda, a lenda foi ficando famosa com o nome iWoke e o próprio dono acabou então reconhecendo a criatura como iWoke. Até mesmo para as pessoas quando buscassem no YouTube aparecesse a cara do iWoke mesmo, né? E também para ele ganhar todos os créditos, já que o vídeo que estava viralizando era dele. Era dele, foi ele que fez, né? Verdade. Então esse vídeo no começo ele nasceu para apenas ser uma representação de Michael. Mas na internet esse vídeo acabou ganhando uma história onde o personagem assombrava crianças e tinha o nome de iWoke. Depois então o dono do vídeo ficou sabendo que o vídeo dele tinha ficado famoso no mundo inteiro com o nome de iWoke e também então adicionou o iWoke no vídeo dele. Aí parece então que agora tudo faz sentido, né? Que aquele vídeo realmente é da lenda. E essa história ganhou mais força no Brasil em 2018, quando um brasileiro chamado Derek Marx postou em seu canal uma versão desse vídeo, chamada Michael Jackson Encontrado Vivo em Terreiro de Macumba, no Piauí. E no dia 3 de janeiro de 2019, esse vídeo ganhou mais uma outra versão, né? Um outro título, na verdade. Um canal brasileiro chamado Lucas Edit postou esse vídeo com o seguinte título: Michael Jackson Encontrado Vivo em Terreiro de Macumba, no Ceará. Cenas fortes do estado atual dele. Ou seja, galera, o Michael Jackson da Deep Web já tinha viralizado tanto que ele ganhou várias versões, né? Até do Terreiro de Macumba. Como assim? Virou piada aqui. É. Mas só pra vocês verem,
sugere então que um vídeo assustador e macabro, mesmo sem intuito algum, pode desencadear vários fatores diferentes e ganhar histórias diferentes. Mas a verdadeira história vocês já sabem qual é. Um simples boneco que acabou virando tudo isso. Lenda, creepypasta e até mesmo caso de polícia. Pois é, começamos falando no vídeo que esse iWoke, a lenda disso, tinha virado caso de polícia lá no México, vocês se lembram? Isso porque lá no México, um estado emitiu um comunicado, uma espécie de alerta nas redes sociais, dizendo que todas as histórias sobre o iWoke eram falsas, para as pessoas e as crianças não acreditarem nessas histórias da internet. Esses alertas também diziam para os pais e também os adolescentes ficassem atentos ao que as crianças assistiam na internet, pois supostamente muitas crianças estavam ficando com medo dessa lenda do iWoke aparecer para elas. Já que as pessoas compartilhavam esse vídeo como se fosse algo real, e dando ainda mais peso a essa criatura inexistente. Imagina aí, se uma criança assistir esse vídeo já vai ficar meio assustada, né, porque o Michael Jackson é todo bizarro, imagina então se ela ficar sabendo que esse iWoke vai aparecer para ela 3 horas da manhã. A criança vai entrar em desespero. Exatamente esse alerta que as autoridades do México querem passar, para evitar que um simples vídeo se torne um pesadelo para as crianças, como foi o caso da Momo, por exemplo. Uma simples imagem de uma escultura virando um tanto problema. Pois galera, mesmo o vídeo sendo um vídeo estranho, não precisa ter medo, é só um vídeo. E depois quando a gente investiga do que é pra ter menos medo ainda. É só uma criação de um artista, assim como a Momo. O problema é a galera que cria história e faz coisas por trás do vídeo. Mas não precisa ter medo, não precisa ficar em pânico, porque já falamos várias vezes, dificilmente, impossível, não vai acontecer. Esse cara não vai aparecer pra você 3 horas da manhã, até porque é só um boneco. E ele não aparece, ele não tem poder, não faz nada, entendeu? É só uma escultura. E como vocês já sabem, tem muitas histórias na internet. Não é tudo que você vê que vai acreditar na hora em qualquer pesadelo ou bicho que aparece na internet. Existem um monte, depois desse tem outro. Daqui a pouco cria mais um. É. E sempre vai ser assim. É tipo bicho papão. É. Sabe, só que 3.0 hoje dos blogs, da rede social. E é por isso então que mesmo sendo uma parada falsa, o iWoke virou caso de polícia no México. Pois a lenda lá já estava tão forte que as crianças estavam ficando com medo. Mas nós estamos aqui para dizerem para vocês não terem medo, podem ficar tranquilas que nada de ruim vai acontecer. Então só para finalizar, esse Michael Jackson da Deep Web, o iWoke, nada mais é do que uma escultura. Uma escultura bizarra que chamou a atenção de muitas pessoas e acabaram criando uma lenda para esse vídeo. Mas o vídeo é apenas isso, é uma escultura. E a história da creepypasta é apenas uma história. Bom, espero que tenha entendido, tenha ficado tudo claro. Se ficou alguma dúvida, deixa nos comentários também. E também deixa o seu like, pois a gente falou que se bater mais de 400 mil likes, a gente vai fazer um desafio do iWoke às 3 da manhã. No banheiro, falando das coisas. Não, a gente faz os testes todos. Bota o bilhidinho ao contrário. Rusbé, faz tudo. Para alguns pode até parecer meio bobo e tal, mas a gente só fez esse vídeo aqui porque vocês pediram muito, mas muito mesmo. Inclusive, eu só fiquei sabendo dessa história por vocês. E tem muita gente com certeza que ficou feliz de ver esse vídeo e conhecer essa história meio maluca. Mais uma vez, se inscrevam no canal, deixa o seu like. Ficamos por aqui então, galera. Isso tudo, pessoal. Valeu!